I thought I had it all together, but I was led astray the day you walked away. You were the clock that was ticking in my heart, changed my state of mind, when love's so hard to find. Your feelings changed like... Você conhece a piada do pônei? Não, pônei eu. Eu tenho um probleminha. Puta que pariu, moleque. Que piada horrível, cara. Isso me irrita! Isso me deixa nervoso. Pederneiras. Aqui, por exemplo, tem... Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Eu entendi a referência. Caralho, cuzão! Certamente que sim. Não, você é burro, cara, que loucura. Como você é burro. Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Burrice. Eu não consigo gravar muito bem o que você falou, porque você fala de uma maneira burra. Entendeu? Você parece burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Nunca vi! Você entendeu, velho? Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, Brasil. Eu não tenho vergonha de falar isso. Eu não suporto mais. Eu não tenho dormido mais. Eu não consigo comer direito mais. Eu não tenho vivido. Eu não suporto mais. Eu cheguei no limite. Estou ficando nervoso. Eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. Porque eu não tenho oportunidade de comentar um assunto como esse. Todo mundo fala, e eu não posso comentar nada. Não posso comentar nada. Eu queria dar o meu ponto de vista a respeito da fala do Pipoca, a respeito da fala do Mário Silva, a respeito da fala daquela moça e do... Esse é o tal do Mula. Tem muita gente que tem dó do Mula. É muita Nutella. Eu sou uma foca aqui, ó. Hoje não! Hoje não! Hoje sim! Hoje sim! É inacreditável! Olha, é inacreditável! I thought I had it all together, but I was led astray the day you walked away. You were the clock that was ticking in my heart. Um, dois, três. Vai, filhão! Ai, caralho.
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young,